vocês terem uma ideia do que aconteceu aqui? Ainda não. A princípio, sabemos que foram duas vítimas no carro branco, que parece ser um Onix, e três vítimas no carro cinza, que parece ser um Fox. O Fox é da placa de... é da cidade. E de novo, pode lá ver voar aqui. É que tá pela bananeira, tá na bananeira segurando ele aqui, tem um buraco pra baixo da bananeira. Se eu viesse cá, se eu me dava uma ideia aqui.